morri! Ó, velho. O pior de tudo é o cara não conseguir subir. O pior de tudo é o cara descer o morro empurrando a moto. Vitor Hugo tá descendo empurrando a moto, mano. O pior de tudo é isso. É o cara não tentar subir, não. O cara tá uns 15 minutos que tá aí descendo empurrando a moto, ó. Olha lá. Olha lá, ó, descendo empurrando a moto, ó. Olha, E Jones pra subir o morro. No meio do morro, Jones. Aí, ó. Chegou mais um aqui, hein? Galera tá agarrada, hein? Rapaz, tá separando agora, hein? Eu falei 20%. Tá chegando, hein? Fala pra nós, como é que tá a bagaça lá embaixo? Como é que é? Aê, tá chegando mais um, hein? Ó! Aê, não corta aqui, ó! É o primeiro que chegou no corta-volta. Mas como é que o cara chega com os braços até bambo? Hein? Fez um barulho estranho aí, amigo. Fez, fez. Puta que pariu. Que merda, hein?